Então, quando meu avô falei, fale, meu avô faleceu, né? E eu tinha muito medo dele descobrir que eu era. <laughs> só que aí, tanto que uma vez, mano, vocês vão rir muito agora, tinha uma menina, <laughs> Natália, Natália, se você achar meu Instagram, eu sou doida pra falar com você. Chama ela. Natália de Nova Iguaçu, Rancho Novo, Vila Operária. Na era uma. Só Natália? Natália. É só lembro de Natália. Putz, tá. Eu falava para ela assim: meu avô tem que pensar que eu sou homem, que eu sou um garanhão. <laughs> Pegador que eu amava demais meu avô Ele tava doente Eu cheguei de, de Portugal Falei, não, ele tem que ter orgulho de mim Ele precisa ter orgulho de mim E aí eu pegava essa Natália A gente se trancava numa kitnet Que meu avô alugava casas, né? Atrás da casa do meu avô A gente abria as camisinhas jogava, assim, um monte de, de caixa de camisinha Ficava fumando cigarro escondido e rindo E aí... Pra ele achar que você tava tá pegando é. Horas, horas Ela molhava o cabelo no banheiro Aí ela saía E meu avô falava assim Caraca Tu viu que negra bonita que o Rafael pegou? É, vocês estão falando que não é duvido. Ó. Eu peguei várias caixas de é, coisa de camisinha. Ele comeu ela muitas vezes. E eu, é, foi muito gostosa. <laughs> e aí, quando ele morreu, né, ele falou para mim que já sabia. E aí eu falei: vou colocar. Chega. E aí eu me tornei Jade, <laughs> depois Gisele e Camila Vitória. Camila Vitória não é um nome que eu que era para mim ter usado. Eu usei todos esses tempos Camila Vitória, que é o nome de uma prima minha. E a minha tia de Portugal, da história aqui que eu tô contando para vocês, né? A gente tinha um impasse, porque na cabeça dela ela julgava que eu não confiei nela em contar que eu era uma mulher trans. Na minha cabeça eu achava que ela não estava preparada para me aceitar. Então eu fui, vim pro Brasil. E aí, esses dias, conversando com ela, a gente fez as pazes, ah, né? Que ótimo. Tem acho que umas duas semanas. Nossa. Inclusive, ela tá assistindo, é ela, ficou lá, ela tá acordada lá. Beijo, assistindo. tia! Elaine! Elaine! Beijo pra Lisboa, gente! Mano, você já foi pro Portugal, né? Legal. Tenho uma vontade de ir lá. Ah, lá é lindo demais. Você foi para onde? Lisboa, eu acho. Lisboa. É. E aí ela falou pra mim assim, olha, é, eu tenho. Eu sei que o Rafael um dia vai voltar. Você tem que voltar. Não, ela falou, Rafael. Ah, tá. <laughs> o meu, eu antes. Eu pensei que você tava voltar pra lá, Portugal. Não, ela falou assim: eu sei que um dia o Rafael vai voltar. Ah, tá. Eu entrei na igreja e o Rafael vai voltar. Ai, aquilo me incomodou, sabe? Aí eu fiquei triste. Eu falei: não vou falar nada para ela pra mim não responder ela mal. Acabamos de fazer as pazes, né? Aí eu liguei o telefone e falei com uma pessoa: a pessoa falou pra mim: olha, deixa ela te conhecer. Deixa ela ver quem você é. Assim. Ela, vai, ela, ela tem uma referência de um Rafael que ela criou na cabeça dela. Ela não conhece a Vitória. Então deixa ela te conhecer. E aí eu fui seguir esse conselho, fui conversando. E aí ontem, tem uns três dias, ela falou, olha, aceitei. Só com uma condição. Você não tem que se chamar Camila Vitória. Eu falei, por quê, tia? Porque já tem outra Camila na família Vitória. Eu vou escolher seu nome. Ah, ela escolheu o teu nome? Ela, meu de outro novo. nome agora, né? Porque eu tirei o Camila. E aí para mim... Foi, é que, para as pessoas que estão assistindo, vai pensar que é bobeira. Mas para mim, veja uma pessoa que eu amei a minha vida inteira olhar para mim e falar assim: eu quero que seu nome seja Ana Vitória. Porque eu quero é, participar do que você se tornou. Que foda, mano. Eu venci. Não Sim, porque tipo, foi uma pessoa que escolheu cuidar de você quando ninguém queria, Sim. cara. Então, agora, gente, não questionem, tá? Nas próximas matérias é Ana Vitória. Ana Vitória. Mas por que, tipo, você... É que antes você falou que teve outros nomes, né? Jade? É, porque a gente vai tentando se encontrar no, meio, no começo da transição. Jade, por causa da novela, que eu era Giovanna do... Antonella. Depois eu fui a Maia, <laughs> do Caminho das Vinhas. Eu nunca era eu, eu, era todo mundo menos tá, eu. Tá, entendi. E aí, Camila Vitória, porque foi uma prima minha que nasceu... Eu ajudei a escolher o nome e eu queria esse nome pra mim. Entendeu? Mas aí dá muito B.O. porque as duas têm o mesmo nome. Facebook, tudo. Então, agora é Ana Vitória Nossa, muito É muito bom.